E vamos para a última pergunta. Eu consigo programar mensagens automáticas pelo WhatsApp Business? Não sei se vocês já viram, mas é muito comum você entrar em contato com alguém e ter aquela mensagenzinha pronta, como essa de tipo, não estou disponível, meu horário comercial é de tal ou tal horas, ou então, bem-vindo, olá, você já conhece tal empresa. Tem como programar? Como que é isso lá, Marconi? Tem como programar sim, e na verdade essa mensagem automática, você, como eu falei também, você pode programar ela para mostrar o horário seu de funcionamento da empresa, como também pode programar para alguma informação que seja prioritária ali. Às vezes você conversa com vários clientes, várias pessoas, e a pessoa acaba te mandando uma mensagem, você não vai responder ela na hora. Então a mensagem automática te responde: aguarde um momento, já vamos te responder, aguarde um momento, já vamos entrar em contato, tá? Então essas são as mensagens automáticas. Igual já aconteceu comigo, que eu tava lá como cliente de uma empresa, e aí o time comercial, ele todo foi paralisado por um evento, por um treinamento interno. Então eles deixaram claro isso lá no WhatsApp, e aí você não conseguia entrar em contato com eles avisaram: "Olha, estamos num treinamento interno e tal, a partir de tal horas estarei disponível". Então é legal usar esse recurso. Mas tem também poréns, né? Dependendo do recurso, ele acaba mandando mensagens automáticas Sem a sem a necessidade. necessidade. Talvez você está com seu celular na mão ali, né? Vamos dizer que você não está utilizando o WhatsApp Web, está utilizando o seu aparelho. Recebe uma mensagem, você vai responder, mas a mensagem automática já foi. E aí? Você responde logo atrás da mensagem automática. Então, avaliar bem.